Olá, eu sou o Ramon. E eu sou a Débora. E esse é o canal Memoriajando. Nesse episódio, viemos conhecer a Vila Medieval de Óbidos, em Portugal. Óbidos fica a 84 quilômetros de Lisboa. E pensa-se que Óbidos teria sido edificada pelos celtas em 308 a.C. Apesar de ter sido realizada uma tentativa de domínio por parte do povo fenício, que não resultou por existência do povo celta, esse mesmo povo acabou por ceder perante os romanos, que conquistaram o território. Com o declínio do Império Romano, vários povos tomaram conta da Lusitânia, ou Portugal, entre eles os visigodos e muçulmanos, atribuindo a estes a fortificação da povoação, como se constata pela observação de determinados trechos da muralha. Após a reconquista cristã da Península Ibérica, as forças do rei Dom Afonso Henriques encontraram resistência para conquistar a povoação e seu castelo, e o que finalmente aconteceu em janeiro de 1648. Tá, essas aqui são as muralhas, né, que é como se fosse uma fortificação, né, que é em torno do vilarejo, né, e a fortificação também do castelo. O perímetro tem mais ou menos em torno de 1.565 metros, né, e em alguns pontos tinha torres de observações, né, que era uma parte de segurança aqui para ter a visão se fosse ter algum tipo de invasão na cidade. Então aqui ficava a segurança nesses pontos dessas torres, né? E assim, dá um pouquinho de vertigem de andar nessas partes ali da muralha, que vocês podem acompanhar que não existe nenhum tipo de parapeito ou apoio ali, então, e é bem alto, né? Então tem que andar com cuidado, mas é uma vista muito bonita. Situado em posição dominante sobre a vila medieval, o Castelo de Óbidos fica na ponta mais alta da cidade, e ele já foi considerado uma das Sete Maravilhas de Portugal. A visitação deste castelo é apenas externa, já que atualmente abriga um hotel em seu interior. Aqui já é o pé do castelo. A gente vem descendo ele por aqui. Tem passo aqui numa ruazinha onde tem algumas bebidinhas, né? Produtos, né, locais, artesanatos. Aqui é a porta da vila que liga o castelo. E aí você vem caminhando, você entra na rua direita, que é a principal rua daqui de Óbidos, né? A principal rua do centro daqui. E você vai caminhando por ela toda, nós ainda vamos fazer esse passeio. Vai caminhando ela toda, ela vai até lá na frente. E é uma rua, tá vendo? Tá bem cheia. E é uma rua que tem artesanatos, casinhas enfeitadas com flores, restaurantes, cafés. Então quem vier a Óbidos tem que fazer esse passeio, esse percursinho por aqui também. Tem mais artesanatos, mais roupinhas, muitos souvenirs para comprar de lembrancinha. As casinhas, que é típica aqui, que é branco, amarelo, mais lojinha de ginginha. Ginginha vale muito a pena experimentar, é muito gostoso. Chama ginginha, mas pra gente do Brasil, a gente conhece como licor de cereja, seria essa tradução. E é uma delícia. Aqui já o finalzinho ou o começo da rua da direita. Mais artesanato, mais pessoas, artistas de rua, né? A igreja.
A gente veio aqui nessa taberninha aqui. A gente já tinha ouvido falar anteriormente. Eu não sei pronunciar, né, o nome original ali em cima, mas eu acho que quer dizer isso que tá aqui escrito aqui embaixo, que é Reis Nobre Bar, né? Esse nome quer dizer Reis Nobre. Nós entramos ali para experimentar a ginginha, que é uma bebida aqui popular aqui de Portugal. Lá no Rossio, em Lisboa, tem um ponto lá que o pessoal, que fica cheio lá, o pessoal, muitos turistas experimentando, mas o que é dito que a ginginha surgiu aqui em Óbidos e foi feito inicialmente, receita inicial, algo assim do tipo, do pessoal dessa família. É uma bebida à base de cereja, um licor, e vale a pena vir conhecer essa taberna e experimentar a ginginha. Esse daqui é o Pelourinho, ele é feito de granito, ele fica bem em frente à Igreja Santa Maria. Ele representa a independência municipal do estado na época. Só que ele, na Idade Média, ele servia como punições públicas. Então é um símbolo bem, bem forte, né? Fica na rua direita, aqui na caminhadinha de Óbidos. Então, a gente parou aqui na rua da direita, é a rua da direita, rua da direita, no restaurante Petrarum Domus, e aí a gente pediu esse prato aqui, né, super tradicional em Portugal, que é bacalhau, né, esse bacalhau aqui desse restaurante é o bacalhau do chefe, né, a base dele é lombo de bacalhau, presunto, migas de espinafre, que é esse espinafre cortadinho aqui, e batatas assadas, e batata assada, né? E aí a gente teve uma ideia aqui pra gente criar pra vocês aqui no canal, que é, a gente tem um chefe de mão cheia, que é o meu irmão Renato, que a gente vai tentar recriar todas as receitas dos lugares que a gente for viajar e for conhecer, todas as coisas que a gente experimentar nesses lugares, a gente vai tentar recriar essas receitas através do Renato, né? A gente vai fazer esse desafio para ele, né? Eu acho que ele vai tirar de letra, quer recriar esses pratos. E a gente vai começar com esse aqui, ó. Débora vai dar o veredito dela aqui. Meu veredito não vale tanto, né? Porque tudo que eu como, eu amo. É, vamos taurina, comer, né? Taurina. É, vamos lá. Mas vou pegar um pouquinho de bacalhau, um pouquinho da pedacinho da batata e da espinafre. E aí? Sendo sincera, eu sei que você gostou, né? Que você gosta de comer. Mas você já experimentou bacalhau, outros tipos de bacalhau, né? Em outros muito restaurantes. Gostoso. E esse presunto por cima dá um sabor ainda mais gostoso pro bacalhau. Maravilhoso. Aprovado? Aprovado. Agora é com o chefe Renato, né? Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal para ajudar a gente a criar mais conteúdo aqui. E até a próxima viagem, hein? Memoriajando.